controlado ali? É só apertar aquele botão. Tá bom, lá vai. Boa tarde, Dr. Banner. Oh, uau! Conseguimos! É o amigo computador super incrível do Tony Stark! Ah, sou apenas um sistema bastante inteligente. É um prazer conhecê-la, senhorita... Khan... Mas pode me chamar de Kamala. É um prazer, senhorita Kamala. What's going on? A mesa de estratégia não está recebendo energia o suficiente. O sistema está em isolamento de emergência. Acho que eu acionei os sensores de segurança quando eu fui no laboratório. Temos que desativar eles. Deixa comigo! O quarto do Bruce? Parece que o Hulk não mexeu em nada. Tá tudo tão direitinho. Ou o Bruce arruma tudo muito rápido. Beleza, Bruce. O que eu tenho que procurar? Tá, você tem que usar o console na mesa do laboratório para desativar os sensores. Ups. Acho que eu piorei as coisas. Tudo bem. Você só vai ter que desativar os sensores de segurança manualmente. Procura as luzinhas vermelhas. E como é que eu vou alcançar eles? Sério? Ah, claro. Duh, braços elásticos. Desliguei um. Tá, isso é fácil. Sabe, em uma história minha, o Iron Man tinha que atirar nos postes pra encobrir a invasão da Black Widow numa base da Hydra. É bacana. Nunca achei que um Avenger de verdade tivesse que fazer uma coisa assim, sabe? Tipo, não que eu seja uma Avenger de verdade nem nada assim. É isso aí, deu certo. Pode voltar. Trabalho, Kamala. Tá bom, Jarvis. Vamos achar o Tony. Jarvis? Procurando agora. Espere. Há algo errado, Dr. Banner. Isso não é bom. Ah, nossa.
Ao que parece, meu uplink neural foi danificado quando o Quimera caiu. É uma tecnologia altamente específica da SHIELD. Sem ela, não consigo acessar o banco de dados global. SHIELD? Vamos ligar pra Maria. Maria Hill? É ela que lidera a SHIELD agora? Mais ou menos. Ninguém sabe o que aconteceu com o Diretor Fury. A Hill é a única que eu sei que dá pra confiar. Bruce? É bom ver você. Depois do meu desentendimento com o Hulk, eu não sabia se teria notícias suas de novo. Desculpa por aquilo tudo. O Hulk anda tendo uns problemas. Não precisa se desculpar. Foi muito difícil pra todos nós depois daquele dia. Eu já estou feliz de ver os Avengers em ação de novo. Bom, não exatamente. Oi! Kamala Khan. É só a gente por enquanto. A gente tá tentando achar o Sr. Stark. Maria, a gente vai precisar de um uplink neural. Você deve ter um guardado por aí. Todos os nossos recursos foram confiscados pela AIM. E a maioria dos agentes ainda está escondida. Mas acho que sei onde procurar. Vou mandar as coordenadas para a mesa de estratégia. Passo as instruções no caminho. Devo preparar os motores do Quinjet, senhor? Que Quinjet? Use a mesa de estratégia para determinar o destino da sua próxima missão no Quinjet. As coordenadas da Comandante Hill levam a uma instalação numa região remota de Tundra. Marquei o local na mesa de estratégia. As missões mais essenciais para sua investigação da AIM serão marcadas com A de Avengers. Achei que ia combinar. Algumas missões envolvem inimigos com modificadores e habilidades especiais. É uma boa ideia verificar os modificadores de missões e usar o equipamento apropriado. Recebemos relatos de que as forças da AIM nesta região usam armas criogênicas. Equipamentos de proteção contra frio aumentarão sua chance de sucesso. Você já sabia que isso estava aqui esse tempo todo? Claro que não, eu juro. Aham. Acho que você só queria pegar a estrada de trailer. Não. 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 Okay, Hulk, we've got to find that neural uplink. Maybe Mr. Stark can find us some more footage of what happened to Cap. At least I sure hope so. Conceder acesso à frequência segura da SHIELD. Ela deve guiar vocês até o bunker. Um momento. Há alguma interferência. Algo lá embaixo está bloqueando o rastreador. Tentem descobrir o que é. É pra já. Fique de olho nele, Kamala.
A AIM é um computador, mas eles montaram uma operação na área. Procurem não entrar no radar deles. Molezinha, não é? Não se preocupe. Guiarei você até os bloqueadores de sinal deles. Ali em cima, é uma aeronave da AIM. Há uma unidade especial inimiga perto da sua localização. Pode ter itens úteis. Aquela obstrução deve estar aqui por perto. Fica de... Procure um baú com recursos especiais aí perto. Me pergunto o que tem dentro daquele prédio da AIM. Se está curiosa, deve haver um mecanismo de tranca externo que você pode usar para abrir as portas. Certo, tipo um botão ou algo assim. Quer dar uma olhada, Hulk? Preciso estar mais perto para invadir o sistema. Deve haver um baú com equipamentos aí perto. E lá vamos nós! Você! Vocês terão que lidar com o que quer que esteja obstruindo o sinal antes de poderem localizar. Você é um Avenger? Parece que aquela antena está obstruindo o nosso sinal. Vocês terão que lidar com as forças da AIM para chegar até lá. Da cima deles, grandão! Eu mandei bem! Ah!
gelo. Estou tentando liberar o sinal. Basta continuar perto do nodo de segurança. E tomei o controle do nodo de segurança. Só mais um pouco. Estes inimigos devem ser destruídos. O sinal deve chegar agora. Chegou com força. O rastreador guiará vocês até o bunker da SHIELD. É só seguir os bips. Beleza. Ainda não dá pra falar com a comandante Rio, né? Eu vou tentar não ficar nervosa com isso. Vamos sair desse frio, Hulk. Peraí. Você sente frio? Os dados permanecem inconclusivos. Encontrar esse bunker da SHIELD foi mais difícil do que eu pensei. Eu não tô vendo mais ninguém. Estamos perto.
Tá vendo alguma coisa? Acho que encontramos. Muito bem. Vamos torcer para que o uplink neural esteja aí dentro. Vamos te recuperar num instante, Jairus. Obrigado. É um tanto incômodo existir sem ter acesso instantâneo a todas as informações do universo conhecido. Qual é a sensação? Tipo, de não ter um uplink? É que nem perder a memória? Não sei ao certo o que seria equivalente para um humano. Suponho que seja como não poder entrar na biblioteca. Ah, é tipo quando o Ami desliga o Wi-Fi. Quite. Uau! Saca só quanta coisa! É melhor a gente começar a procurar. Há um baú com equipamentos por perto. Uplink neural está próximo. Legal. What's happening? I believe we may have triggered a classified shield security system. Avenger detected. Olá, Avengers. Há quanto tempo? Nick Fury. Vocês estão ouvindo isso? Eu já não estou mais aqui. Aconteceu o pior. E vocês são mais necessários do que nunca. Sempre soube que a Shield podia cair. Então garanti que ela poderia voltar. Esses são os protocolos da Shield. A Shield foi criada para proteger o mundo. Em momentos como este, quando parece não haver esperança, é quando temos que nos manter fortes. Então preciso de um favor. Entreguem esses protocolos a qualquer subdiretor atual. Eles ajudarão a Shield a se reerguer. Boa sorte, Avengers. Fury desligando. Esse era o diretor Fury. Tipo, o diretor Fury da SHIELD. Os protocolos Phoenix devem estar aí dentro. Ter seguido vocês. Protejam o uplink. Acho que consigo enviar os protocolos para um servidor seguro. A gente tem que levar esses dados de volta pro Quimera. Acho que conseguimos deter ele. Esse é o espírito! Thank you.
os arquivos estão seguros. E temos seu opinião. Mandou bem, Uti. Bate aqui, parceiro Gama. Vamos cair fora daqui. Diretor Fury, foi melhor do que a gente esperava, hein, Jarvis? Vamos levar isso logo pro Quimera. Traçando rota. Agora que o uplink neural foi instalado, posso acessar meu banco de dados completo. A diretora Hill revisou os protocolos da SHIELD, que também foram recuperados. Tá melhor, Jarvis? Está tudo em ordem, aparentemente. Vocês não têm ideia de como isso é importante pra mim, para a SHIELD. Obrigada, Bruce. E você também, Kamala. Com isso, posso começar a reconstruir a SHIELD efetivamente. Se um dia precisarem de qualquer coisa, entrem em contato comigo. Tenho certeza de que nos veremos com frequência. Mal posso esperar, diretora. Acho que eu tenho que bater continência, sei lá. Não é preciso. Boa sorte a vocês dois. Jarvis, consegue achar o Tony pra gente? Isso levará algum tempo, mas devo conseguir encontrar o Sr. Stark. Enquanto isso, descobri algo que pode ser do interesse da Sra. Khan na Sala Harm. Pera, como é que é? Holograma assistido de realidade e máquina. Algo que os Avengers usam para treinar. Uou, isso parece incrível. Precisarei de um segundo. Enquanto isso, descobri algo que pode ser do interesse da Sra. Khan na Sala Harm. No entanto, devo avisar que o sistema pode estar um pouco irregular. Tá segura? Há apenas 0,0001% de chances de ferimentos. Tá. Eu confio em você. Eu acho. Prossiga além dos alojamentos. A Sala Harm fica no andar inferior do hangar. Valeu, Jarvis.